nix, nu că pensai că ești în astant. Randeviș. Quatro da matina, Deus me ilumina, please. Ou dá-me um aviso, estou no bote com os meus jeans, porque a crise fez-me deixar a zona. Eu já nem sequer tinha cinco, que é pra pitar na Sónia. Tive que aceitar o convite, eu estou num carro em Espanha. Estou sem feeling, mas estou broke, meus demônios dizem go.